Era um, era dois, era cem. Era um mundo chegando e ninguém soubesse o seu poder. E desse uma mulher. Era um, era dois, era cem. Vieram pra me perguntar: você de onde vai, de onde vem? Diga logo o que tem pra contar. Parado no meio do mundo, senti chegar meu momento. Olhei pro mundo e nem via, nem sombra, nem sol, nem vento. Quem me dera agora eu tivesse a pior. Quem me dera agora eu tivesse a pior. Você tinha uma preferida? Eu não tinha preferência. Eu queria que aquilo tudo desse certo. Eu estava lá morrendo de medo que acontecesse alguma coisa, que o artista... Tinha um problema. Às vezes você ia procurar o artista. Cadê o Chico? Cadê o Chico? Vai atrás dele, etc. Ele está tomando um troço no botequim ao lado. Quando a gente estava fazendo tudo aquilo, o objetivo era fazer um bom programa de televisão. O festival nada mais era do que um programa de televisão. Só que, de repente, por força de uma série de circunstâncias, ele adquiriu até uma importância histórica, política, sociológica, musical e transcendental, e etc. Mas, naquela hora, você não está sabendo que isso vai acontecer, porque isso aconteceu ao longo do tempo, né? Para mim, o que tinha que aquele espetáculo tinha que acontecer sem erros. Ao vivo... A gente estava ao vivo com uma plateia tensa, os jurados tensos, etc. Artistas também num clima de nervos à flor da pele, onde se jogava a possibilidade de que um deles se transformasse num astro da noite para o dia, ou do dia para a noite. Fala uma coisa, Chico, que eu gostaria de saber agora, talvez você pudesse me explicar. Há compositores que me dizem assim, não, a música é bonita, mas não é música de festival. O que seria música de festival? Olha, pouco a pouco, com a sequência dos festivais, um ano após o outro, vai se criando uma espécie, uma fórmula que agrada, então certos tipos, certos ritmos que agradam mais, tá? Que nem música de carnaval, algum tempo atrás, né? A música de carnaval tem que ser, diziam, tinha que ser curta e plá, plá, plá. Tinha algumas que quebravam a regra. E festival, à medida que vai se repetindo, vai apresentando uma coisa assim, entende? Um esquemazinho, que a música fica festivalesca quase, entende? Quer dizer, o que é bom, agora, contanto que o compositor de festival seja também um compositor de mediano, para continuar com o movimento o ano todo, entende? Chico, eu vou deixar você beber um pouquinho de água se preparando para a finalíssima, tá? Muito obrigado. Tchau, Chico. Obrigada, tchau. Viu? Boa sorte para você, Chico Buarque, um dos rapazes que deram uma transformação enorme assim à nossa música popular brasileira, e o povo muito deve a você. Felicidades. Eu sempre achei que os festivais poderiam ser organizados como os espetáculos de luta livre. Você vai perguntar, pô, como espetáculo de luta livre? É claro, tem que ter o mocinho, tem que ter o bandido... Tem que ter o pai da moça, tem que ter tem que ter tudo. Mais ou menos, a filosofia, na minha cabeça, era mais ou menos assim. Organizar um espetáculo e selecionar os intérpretes mais ou menos dentro disso.
Então, o Chico era o bonitinho, o outro era não sei o quê. É mais ou menos isso. A gente achou que poderia organizar o espetáculo para que ele, vamos dizer assim, despertasse maior interesse do público, certo? Estamos abrindo nesse instante a finalíssima do terceiro Festival da Música Popular Brasileira. Uma equipe de centenas de pessoas, entre técnicos, músicos, artistas, orquestradores, jornalistas, maestros, enfim, toda a TV Record, deu o melhor do seu esforço para que pudéssemos, nesta noite, encerrar o festival, o acontecimento máximo da música popular em nossa terra. E em todo o tempo, nosso trabalho teve como objetivo principal o de obter a sua atenção e o seu aplauso. Hoje colocaremos em confronto as 12 músicas que conseguiram passar nas 3 eliminatórias do festival. Eu me lembro de um ovo que passou no meu nariz e passou assim, estourou ali perto do Tico, leu o Tico Anísio, Ferreira Goulart, por ali, ali, estourou ali, pá! Teve que jogar o ovo, né? Porque nós eliminamos. Era uma plateia quente, quente. Tanto que eu tinha uma técnica, né, para sair depois dos festivais na Record. Quando acabava, eu pegava minha mulher, que estava na plateia, aí saímos nós dois, com a plateia, gente aberta, e a gente saindo no meio do povo, e eu dizendo para minha mulher, é um absurdo, é um absurdo. É um absurdo. E assim, eu ia assim até lá fora. É um absurdo, é um absurdo. Que alguém disse, alguém falou assim, o Sérgio Cabral está revoltado contra alguma coisa aí. Eu senti a necessidade de haver, passar para o telespectador a reação do público. E para isso, então, eu resolvi pendurar um microfone no teto. Vi, consultei o diretor técnico, vi se era possível, não havia problema, para poder manobrar isso e possibilitar ao espectador que estivesse em casa ter uma reação o mais próximo possível daquele que estava na sala. A vaia tinha até musa, que era a Telé Cardim, que era a musa da vaia. Ela ia vestida de vaia. Ela tinha um vestido com um U aqui assim, que era vestida de vaia. A vaia era muito divertida, porque, em geral, quem vaiava era estudantada, né? As pessoas mais velhas, essa coisa, não tinham disposição de vaiar. Mas esse foi o festival onde a vaia chegou no mais profundo da resposta. A ficha da música de número 8 faz com que eu solicite ao nosso público um minuto de especial atenção. A música vai ser apresentada com um arranjo inteiramente modificado. E, portanto, nestas condições, o autor, que é o compositor Sérgio Ricardo, solicita ao público que procure ouvir o seu arranjo no sentido de poder julgá-lo melhor. Sérgio Ricardo. Deixa eu dizer uma coisa.
Deixa eu dizer uma coisinha pra vocês. Minutinho. Minutinho. Assim não é possível. Momento, por favor. Momento, por favor. Eu queria apenas dizer aos presentes que, depois desse festival, o nome da música... Minuto! Minuto! O nome da música vai se chamar Beto Bom de Vaia. De forma que vocês podem vaiar à vontade. Tá, olha, por favor, ouçam. Minutinho. Acontece o seguinte, aqui na plateia só tem pessoas inteligentes, como eu tô vendo. Quer dizer, vocês estão vaiando a vocês mesmos. Vocês estão vaiando a vocês mesmos. Não, eu não canto com baixo de vaia. Minutinho. Não canto. Muito obrigado, meus capitães. Eu quero pedir aos que aplaudem e aos que vaiam um pouco de lucidez nesse momento para poder entender o que eu vou cantar. Chora por fim de glória, dá seu recado enquanto dura sua história. Não chora por fim de glória, dá seu recado enquanto dura sua história. Como bate batucada, Beto bate bola, Beto é o bom da molecada e vai fazendo escola. Tira de letra pelada com bola de meia, disse adeus a namorada, a lua é bola cheia. A cigana viu azar e Beto não deu bola e aceitou a proteção do primeiro cartola. Nas manchetes de jornal, Bebeto entrou de sola. Eita! Um novo craque nacional, Bebeto bom de bola. É. Foi-se a Copa e foi-se a glória, e a nação se esqueceu do maior craque da história. Quando bate a nostalgia, bate noite escura, mãos no bolso e a cabeça baixa sem procura, Beto vai chutando pedra cheio de amargura, num terreno tão baldio quanto a vida. Eu não consigo nem ouvir o tom. Onde outrora foi seu campo de uma aurora. Vocês ganharam! Vocês ganharam!
eu não poderia compreender, como profissional, uma atitude de um profissional como Sérgio Ricardo. Tenho a impressão que ele perdeu completamente, vamos dizer, as estribeiras. E a nós, como diretor da TV Record, não nos restava outra alternativa a não ser desqualificá-la. Agora, se ele teve razões para isso ou não, são problemas que nós vamos discutir futuramente. Certo. A nossa atitude só poderia ser uma. Nós aguentamos de cabeça baixa, como eu já disse a você, com humildade, as vaias do público. E esse mesmo público não poderia ser desrespeitado de forma nenhuma por um dos participantes do festival. Não sei, foi uma coisa assim puramente extemporânea e descontrolada. Mas é como eu li isso depois, porque depois saíram muitos comentários, a favor, inclusive, né? De coisa contra eu nunca ouvi nada. Não sei se tem gente que repudiou aquilo, o meu gesto e tal. Mas dentre as explicações que me deram depois, porque eu queria saber o que foi que me deu também na hora. E é muito simples, é o que disse lá um psicanalista, um psicólogo, uma coisa. Não, isso era como um animal acuado. Você acua um gato num canto de uma coisa e ameaça ele para você ver o que o gato vai fazer, entendeu? Ele avança, mesmo que saiba que seja um leão que esteja diante dele. Por que vai? Ah, que história é essa? É só pelo sensacionalismo de um público que virou personagem, de repente, entendeu? Porque nos festivais anteriores proclamou-se a vaia como uma instituição. Então... Aí o público, naquele festival específico de 67, ele estava imbuído de ser um personagem dentro daquela história de festival. Entendeu? Acho que foi uma coisa mais ou menos natural, dentro de um contexto em que cabia esse tipo de resposta. Havia naquela época uma contrariedade na cabeça de todos os seres brasileiros, porque aguentar uma ditadura é uma coisa difícil, né? Você pode até conscientemente não entender, mas inconscientemente você também se manifesta como uma espécie de uma extravasação de um sentimento de opressão em cima de você. Né? Você não se arrepende, então? Não, nada. Eu não faria isso hoje porque eu acho que eu teria que atirar um cavaquinho, né? Porque aquilo é coisa de garoto. Hoje em dia não ia atirar coisa nenhuma. Porque primeiro eu estou tocando piano. Atirar um piano ia ser impossível. Roberto, hoje é a terceira vez que eu falo com você pela Jovem Pan, mas pela televisão Record é a primeira. Como vai, você tá bom? Tudo bem. Roberto, eu vi você de um jeito muito particular que eu gostaria de descrever. Sentado com essa camisa discreta, nos bastidores, se abanando com uma folha do cenário. É, realmente tava um bocado calor. Calor tá forte? Tava. Mas por quê, hein, Roberto? Além da temperatura, o calor do público também, sabe que faz calor, né? Você estava com um pouco de medo ao entrar em cena? Você sabe, hoje eu entrei bem mais calmo. Aliás, hoje eu entrei calmo. Semana passada eu estava assim, ligeiramente nervoso, mas hoje eu estava bem mais calmo. Como você... Estava tranquilo hoje. Estava tranquilo? É, estava tranquilo. Você que já vendeu, foi a música do festival que vendeu mais disco, a que você defendeu, como vai encarar o resultado do júri? Com aquela franqueza de Roberto Carlos. Eu vou encarar esportivamente como tudo aquilo que eu encaro de um modo geral, entende? Naturalmente, se o júri achar que a minha música deve entrar, deve ser classificada, muito bem, ficarei muito contente. Se não, vou achar que eles têm autoridade e capacidade, naturalmente, para julgar se ela deve ou não. Mas eu gostaria muito que fosse, isso é claro, né? Eu também gostaria muito. Muito obrigado. Você sabia que havia uma torcida organizada para vaiar você? Não, isso eu não sabia. Se soubesse, não tinha ido. Se soubesse, não tinha ido, então tinha organizado uma para me aplaudir. Tinha que fazer alguma coisa, né? Uhum. E depois você soube disso mais não, tarde? Não, estou sabendo agora por você. O que que fez você escolher um samba para cantar nesse festival? Bom, na realidade, eu não escolhi, né? Eles me mandaram essa música com a seguinte proposta, eu aceitar ou não, né? Uhum. Então, aliás, todas as músicas do que eu cantei no festival, a proposta foi mais ou menos essa. Olha, tem essa música aqui que a gente acha que você pode cantar
no festival, acho que tem a ver com você. E ver o que, que você acha. Então, falei, bom, acho que dá para eu fazer. Pelo menos eu mostrei que não cantava só aquilo que eu cantava na Jovem Guarda, né? Que eu cantava outras músicas, porque eu... a minha escola, né, de crooner, me ensinou muita coisa. Eu cantava de tudo na boate. Eu cantava boleros, cantava samba, né? Cantava... E gostava de cantar Chet Baker. There Will Never Be Another You, né? Quinto lugar dentro do terceiro Festival da Música Popular Brasileira. Maria Carnaval e Cinzas com Roberto Carlos. Havia uma rivalidade muito estimulada pela TV Record também, que tinha praticamente um monopólio dos musicais da época. Em televisão não tinha novela. O forte da televisão era o musical. E a Record tinha sob contrato 90% da música brasileira. E todo dia tinha um programa musical. E a Record tinha interesse em que os programas de televisão fossem para os jornais, para as rádios, para a vida das pessoas. E então era engraçado, porque na época se dizia que a MPB era a música brasileira e a Jovem Guarda era a música jovem. E a gente se perguntava, meu Deus do céu, por que não pode haver uma música jovem e brasileira ao mesmo tempo? Uma pergunta óbvia, mas que era pertinente nesse tempo, a ponto as pessoas organizarem uma passeata em plena ditadura militar, com tanta coisa para protestar, organizar uma passeata com 300, 400 pessoas, com faixa, cartazes, e as pessoas gritando, abaixo a guitarra, abaixo a guitarra. É a guitarra elétrica como símbolo do imperialismo yankee, aqueles clichês do velho comunismo que
estavam muito ativos na época. Eu participei de uma passeata contra a guitarra elétrica ao lado de Gilberto Gil. O Gil aqui, eu aqui. Fora as guitarras, fora as guitarras. A gente não queria guitarra elétrica. Eu sabia bem porque eu não queria. Eu sabia que o som da guitarra elétrica, atrás dele, tinha um monte de lixo de rock americano pronto para desembarcar no Brasil. Não era o Zappa, não. Nem Zeppelin. Era outra coisa. Olha, eu hoje faço minha autocrítica. Eu fiquei ao lado da passeata, né? Da passeata. Que hoje eu vejo até como uma coisa ridícula. Né? Claro, pouco depois eu vi, eu me tornei produtor de discos e vi, enfim. É uma bobagem. Brigar contra a guitarra elétrica é uma coisa idiota, né? Uma bobagem. Mas a gente, nós nacionalistas, nós da esquerda e tal, nós já sabemos que não podia, a música brasileira não podia ser invadida pelo que vinha de fora, né? E a guitarra elétrica era um símbolo dessa invasão. Tal. Mas eu fui pela Elis por causa dela, enfim, atendendo a ela. E evidentemente, também há um grupo de colegas interessantes que também estavam lá, foram lá, cada um com a sua visão, cada um com a sua maneira de ver a coisa. A minha visão era essa. Aquela disputa era saudável até certo ponto, nesse sentido, de estimular disputas, competições benignas e tal, mas eu não acreditava, não era um defensor ideológico da divisão dos territórios, não. Eu fui contra, e a Nara, ficamos eu e a Nara no Hotel Danúbio e comentando como isso era uma coisa estranha, terrível e que não deveria estar acontecendo. Aí o negócio passou pela rua e a Nara ficou, disse, eu estou deprimida, isso parece uma passeata fascista do Partido Integralista. E era exatamente o que parecia, entendeu? Era uma decisão política botar uma guitarra elétrica na música? Era. Para mim era uma decisão política botar uma guitarra elétrica na música, fazer, para mim e para Gil, fazer as canções com banda de rock, com guitarra elétrica. Era uma atitude também política e diametralmente oposta à atitude da passeata contra as guitarras elétricas. E aí vem com sua alegria, Caetano Veloso. Olha que situação. Estou lá assistindo o festival numa tripla condição, como jornalista, como amigo do Caetano Veloso e como concorrente, que minha música estava ali na final. Quando entrou o Caetano e aqueles argentinos dos Beach Boys, né, rock and roll, foi uma vaia monumental. Para vocês verem como o ser humano não vale nada, eu pensei assim, falei, meu Deus, menos uma. Eu não vaiei, né? Mas não me incomodei que estivessem vaiando ali. Aí a música foi andando, o Caetano Veloso paradinho ali no palco, sorrindo com esse carisma dele, foi dobrando o público, as vaias foram baixando, foram começando uns aplausos aqui e ali, mais aplausos, mais aplausos. Ele virou o público. Quando olhei, provando que o ser humano vale alguma coisa, até eu estava aplaudindo, ovacionando o meu concorrente ali no festival, porque foi uma das maiores emoções que eu tive no show business, de ver um artista num palco ali virar completamente uma multidão feroz
sem dizer uma palavra, só cantando. Foi lindo isso. Vento, sem lenço, sem tormento, no sol de quase dezembro. O sol se reparte em crimes, espaçonaves guerrilhas, em cardinales bonitas. Eu vou em caras de presidentes, em grandes beijos de amor, em dentes, pernas, bandeiras, pomba e Brigitte Bardot. O sol nas bancas de revista me enche de alegria e preguiça. Quem lê tanta notícia? Eu vou entre fotos e nomes, os olhos cheios de cores, o peito cheio de amores. Mãos, eu vou. Ela pensa em casamento e eu nunca mais fui à escola, sem lenço, sem documento. Eu vou, eu tomo uma Coca-Cola. Ela pensa em casamento e uma canção de consola. Eu vou por entre fotos e nomes, sem livros e sem fuzil, sem fome, sem telefone, no coração do Brasil. Ela nem sabe, até pensei em cantar na televisão. O sol é tão bonito. Eu vou sem lenço, sem documento, nada no bolso ou nas mãos. Eu quero seguir no vento. Amor, eu vou. E até hoje eu ouço. As pessoas me pedem para eu cantar no show. Às vezes, de vez em quando, eu canto. De cinco em cinco shows, eu volto a cantar ela, assim, ao longo dos anos. Mas é... Eu tinha vontade de me ter livrado um pouquinho mais dela, como o Chico se livrou da banda. Entende? Quer dizer, todo mundo se lembra da banda, mas ele nunca mais cantou e também não é... A banda também não é assim... Ninguém acha mais que a banda é a música do Chico, mas muita gente acha que a minha canção é Alegria, Alegria, é a minha canção. Entende? A música em si, essa canção, por exemplo, eu não achava que fosse uma canção muito bonita, nem muito boa, mas ela tem sua beleza. Mas eu não achava, não ficava Alegria, Alegria, entendeu? Mas ela ter agradado aos espectadores que estavam reagindo contra a atitude antes, me deu a alegria de saber que eu teria força para veicular minhas ideias. E eu pensava que eu precisava realmente de ter, assim, afirmar o grupo, Gil, Gal e mesmo Bethânia, que não estava no grupo, mas Rogério Duprá, Os Mutantes, Tom Zé, que depois eu chamei para vir para São Paulo. Enfim, isso é que me interessava. Parecia que eu estava realmente organizando o movimento, entendeu? E que eu poderia fazer isso. E deu para fazer. Deu para fazer até um ponto. Ela fica muito bonita no violão, mas é aí que você vê que ela é difícil, né? Bom, falsa simplicidade. Eu nunca mais toquei, tem que ficar sem execução, né? Tem que a mão ir rápido pro negócio. Bye.
isso é que é. Isso aqui é bacana. E aí dava com a guitarra tocando, dava um negócio assim moderno para a época e antenado com o negócio que tava, que os ingleses estavam fazendo com rock and roll na época, né? Mas ao mesmo tempo é uma marchinha antiquada de Lisboa. Tal fama. Tô contente com a classificação porque... Ah, não sei, tô contente com qualquer coisa, porque foi tão bacana, cantei duas vezes, o público tava super cantando a minha música, gostando, muito bacana. Veloso! Agora, e com as outras classificações, tô contente também. É, Ponteio, Domingo no Parque e Roda Viva, acho geniais, acho mesmo. Veloso, o que o levou a você fazer uma música bem moderna, pegando Coca-Cola, Guerrilha, Brigitte Bardot? Como você teve essa ideia, quando teve a ideia e quando começou a executar a sua música? O que me levou a falar em Coca-Cola, Brigitte Bardot, foi Cardinale, foi a Coca-Cola, Brigitte Bardot, Cardinale. Estão aí, né? É. Bomba, Guerrilha, as coisas que estão aí. Mas quando você disse que ia fazer uma música assim, não teve gente que chamou pra você, mas logo, misturar Cardinale, Coca-Cola, alguém não estranhou? Não, porque eu não disse nada pra ninguém. Mas é... Aí escreveu pronto e acabou, né? É, não, depois de pronta eu mostrei alguns amigos meus que acharam genial, bacana o negócio, depois de pronta, entendeu? Não, mas aí, principalmente o pessoal da Bahia, eu fui a Salvador antes do festival, mostrei os meus amigos de lá, eles acharam bacana, inclusive... Fazer com um conjunto de guitarras, eu fiquei contente pra burro, porque lá no Rio escreveram assim: Caetano vai usar guitarras, quando chegar na Bahia vai tomar uma surra de berimbau. Quer dizer, eles não sabiam que os baianos estão além. Além da imaginação. Muito obrigada, Caetano. Eu vou pegar alguém pra você. Vamos, Cidinha, vamos nos movimentar aqui, junto aos cantores, aos compositores do terceiro Festival da Música Popular Festival Brasileira. Da Música e do Fotógrafo Brasileiro também. É, como tem fotógrafo. Quando eu vi Caetano no ensaio, se preparando para cantar Alegria, Alegria, com uma camisa rolê só, eu falei, não vai dar, porque tem que se colocar e tem que vestir direito, não vai poder entrar. Aí Caetano providenciou e tal, ele comprou até um paletó xadrez aí que ficou famoso, que ele usou durante muito tempo. Aí ele cantou com a camisa rolê e mais um paletó xadrez. Mais à frente, nesse mesmo festival, Gilberto Gil estava preparado, de smoking e tal, para cantar. Mas os Mutantes já vieram do sistema deles, que você vê exatamente nos vídeos e tal, que já era um tipo diferente. A Rita Lee veio com coroa na cabeça, outro veio... Aí eu comecei a achar que esse negócio era meio incontrolável. Eu tinha um smoker que comprava, que antes era alugado. E para mim era muito confortável aquilo, porque se fazia, tinha um programa que era chamado o Show do Dia 7. Tinha outro programa, tinha uns programas que eram a rigor, você tinha que cantar de smoking. E em 67, para mim, ninguém avisou que não era assim. Eu fui lá cantar com o meu smoking e eles estavam lá todos fantasiados e tal. Então, é claro, eu fiquei com uma cara de smoking, pô. Ao lado do Caetano, do Gil, todos com aqueles cabelos. Temos aqui ao nosso lado a Cidinha Campos, que vocês podem apreciar num belíssimo soirée. Eu só não sei dizer as cores. Que cor é, Cidinha? Olha, agora... Antes do boa noite. Boa noite. Agora usam dar nome de cor a legumes. Então eu diria que é rosa shocking com chuchu. E os brincos também combinando rosa shocking com chuchu. E aqui ao nosso lado o Chico Buarque de Holanda, um rapaz que faz um bem danado para os apresentadores, porque a gente economiza com ele tudo aquilo que a gente pensaria em dizer. É só chegar e dizer, Chico Buarque, o trabalho do apresentador fica super fácil. Chico, uma boa noite para os telespectadores agora, porque você no palco não disse um boa noite assim. Ah, telespectadores? É. Os telespectadores... Muito boa noite, é uma noite felicíssima essa, tá uma alegria apesar de tudo, confusão, a gente sente que o povo está participando do negócio, isso é muito importante. Você, Chico, confiante, não preciso nem perguntar, a sua música pela reação da plateia foi classificada, sim, já na opinião do público, dentre aquelas que constarão da lista das ganhadoras desse terceiro Festival da Música Popular Brasileira. Eu deixo com a Cidinha a próxima pergunta. Chico,
Você estava com um pouco nervoso antes de entrar em cena. Você acha que a tarefa agora de defender como classificado, se você for, é mais fácil? Não sei, sabe? Eu realmente fiquei muito impressionado com a reação da plateia, porque eu não esperava isso. Eu vim só pelos jornais, não estava acompanhando bem o movimento festival. Eu estou meio atrapalhado agora para falar. O Paulinho Machado de Carvalho falou uma frase muito interessante. Ele falou assim, eu vi os festivais como uma espécie de luta livre. Eu armava os festivais como uma espécie de luta livre, em que tinha o mocinho, o vilão, a heroína, etc. e tal. Você imagina qual o papel que ele reservava para você? Heroína, né? Não sei lá. Ah, não tinha isso no festival. Ele falou isso? Isso é a cara daquele programa que você falou, do Esta Luz Improviso, que aí tinha, parecia telecast, aquelas coisas, o Caso Imperial, Cafajestão, velho, que é outro, né? Outro bom moço, outro isso aqui e tal. Eu não me encaixava muito nisso, né? Eu era mocinho. Segundo ele, eu era mocinho, é. Mas havia, isso eu falei agora há pouco. O general também queria que eu fosse mocinho, não admitia. Mas como é que você faz uma... Como é que você escreve uma porcaria dessa? Como é que você anda na passeata com um crioulo? É dura a vida. A vida de mocinho é muito dura. Tocar no violão, não sei, porque eu nunca mais toquei. Faz... Sei lá quando eu toquei essa música. Acho que eu nunca... Eu fiz a música em 60... São 40 anos. Não tenho a menor ideia. Eu lembro, mas tem dias que a gente se sente como quem partiu ou morreu. De repente, o que cresceu. A gente quer ter voz ativa no nosso destino mandar. Mas tem que chegar da vida. Depois, cada verso que depois, não lembro. Não lembro, não. Mas eu te chego a roda viva e carrega a viola pra lá. Sim, sim, a voz, né? Isso é o que a gente fazia de fundo pro Chico. Solar o refrão, né? Roda mundo, roda gigante, etc, etc, etc. E o final, que foi assim, um fecho que ficou bonito. Aí que eu criei realmente as melodias que vão se entrelaçando, né? E com letras próprias, né? Que é a hora do... Roda mundo, roda gigante. Mas aí você tinha uma voz? Você cantava junto com o Chico, né? Ah, tá certo, é isso mesmo. Roda mundo, roda gigante. A primeira. Roda mundo, roda gigante. Ah, você quer ver? Pegar o clima. E o roda gigante. O tempo rodou num instante nas voltas do meu coração. Roda mundo, roda gigante. Roda gigante. Roda mundo, roda piano. O tempo rodou num instante nas voltas do meu coração. Roda mundo, roda gigante. Roda mundo, roda piano. O tempo rodou num instante nas voltas do meu coração. Roda mundo, roda gigante. Roda mundo, roda piano. O tempo rodou num instante nas voltas do meu coração. Tempos depois eu fui rever esse arranjo e descobri que tinha umas vozezinhas que não estavam muito certas, não. Mas eu não desisti de mexer, ficou assim mesmo. Tá? Assim, depois de 40 anos? Depois de 40 anos, não. A Roda Viva tinha, pelo menos no final, assim, a coisa acelerada aqui. Eu já não sei se ela foi feita assim, ou se o arranjo, o arranjo vocal que o Magro fez, do BB4, puxou para isso, para causar o impacto. Tinha coisa assim, aí terminava de repente. Meu coração, pá! Esse som do aplauso já estava previsto no arranjo, né? A pausa aí. Tinha isso, né? O impacto, a coisa de criar o impulso. Você tinha que conquistar. É claro que a música festival tinha isso. Você tinha que conquistar o público na primeira audição, para passar para. Até então era absolutamente inédita, todas inéditas. Então ali tem que.
música. Primeira audição já tem que pá. Nós vamos, nesse instante, chamar o autor de Roda Viva, Chico Buarque de Holanda. Reuniões aqui no Leblon, o pessoal que queria promover o renascimento da Bossa Nova, porque a Bossa Nova estava desacreditada e tal. Tinha o pessoal do samba tradicional que se reunia, tinha o pessoal a favor da guitarra, contra a guitarra e tal. E houve uma reunião assim qualquer, acho na casa do Sérgio Ricardo, que o Caetano me disse que eu fui, mas que eu estava aí para você. Então, se eu estava lá, provavelmente eu não me lembro, né? Eu não me lembro de nada. Agora, eu fui em algumas reuniões, em várias delas, eu estava... O Caetano me falou, você estava... É. Então, deve ter sido uma dessas reuniões que resolveram que eu fazia o tropicalismo. Quando apareceu o pessoal vestido de tropicalista, eu levei um susto. Falei, ué, que roupas são essas? O Gil, aconteceu o seguinte, ele me chamou para ouvir junto com ele, mas ele... já conversava essas coisas comigo. Ele até, sob certos aspectos, estava mais
avançado nos projetos de fazer uma mudança da natureza que nós mais ou menos viemos a fazer do que eu. Ele estava mais apaixonado pelo rock moderno do que eu. Ele sabia tudo dos Beatles, ele aprendia, ouvia demais. Eu ouvia, achava lindo, me interessava, achava instigante, mas eu queria fazer um negócio. Nós vou dizer, a Jovem Guarda me inspirava mais do que os Beatles. Mas o Gil era ia mais fundo nisso e queria mesmo fazer. Chamou vários amigos nossos, compositores, no Rio, antes, para fazer um movimento de inserção da produção de música popular no Brasil, no mundo pop contemporâneo, e de não temer a realidade do mercado e de ouvir os Beatles. Mas ninguém entendeu, ninguém se guiou. Mas o Gil tinha essas ideias na cabeça. Depois de... Enfim, dos impactos dos Beatles causados sobre nós, não é? E de toda aquela música que eles traziam, que vinha junto com eles, o pop americano, o pop rock inglês, e a minha visita ao Nordeste brasileiro, enfim, com os impactos muito, muito fortes também sobre mim da música local, da música regional, das manifestações típicas da música nordestina. Tudo isso provocou em mim um desejo muito grande de revolver de uma forma mais generosa, mais ampla e mais ousada o terreno todo, revolver o terreno todo, arar de novo o terreno, replantar, semear coisas novas, trazer sementes novas, fazer os cultivares híbridos, né? Misturar as coisas para dar plantas novas, misturar laranja com mamão, o abacateiro que amanhã será tomate e anoitece será mamão, que eu vinha fazer depois no Refazenda. Essa ideia da Refazenda já estava ali naquilo tudo. Eram os Beatles e Luiz Gonzaga, eram os Rolling Stones e Jorge Benjor. Era a banda de pífaros de Caruaru e o Jefferson Airplane. Era assim que eu pensava, é assim que eu continuo pensando. Gilberto Gil, ouvintes da Rádio Record, ouvintes da Jovem Pan, os telespectadores do Canal 7, suas palavras assim nesse entreato. Eu sei não, acho que a coisa tá boa, né? Tá um fogo danado, não tá? Eu tava observando o júri, Sirinha. Tá um fogo danado, porque eu observei um rapaz, vaiou 11 músicas. Depois eu observei que 6 músicas tiveram o coro de Já Ganhou. Quer dizer, o júri está descabelado, está pior que o Veloso, assim, o júri, viu? Você declarou uma vez que não fosse a sua música e a do Veloso seria vencedora. Eu achava. Agora, tirando a sua, tirando o Veloso, entre as outras, qual é que você acha que ganharia? Eu colocaria o Ponteiro, né? Ponteiro, Edu Lobo. E Veloso, tirando a do Gil, qual é que você classificaria? Ah, eu tendo muito para Roda Viva, sabe? Roda Viva. O Ponteio eu acho muito bonito, muito bonito, mas a Roda Viva me comove mais. Eu sou da opinião do Caetano que Roda Viva é inclusive a música mais comovente do festival. Eu acho. Acho assim a melhor coisa do Chico. Realmente acho a melhor. Você acha a Roda Viva superior a Quem Te Viu, Quem Te Vê, do Chico Buarque? Eu acho. Acho mesmo. Porque eu vi muita gente dizer, se o Chico não tivesse escrito Quem Te Viu, não tivesse divulgado Quem Te Viu, Quem Te Vê, já teria ganho o festival, é verdade? Não sei, o Quem Te Viu, Quem Te Vê pode ser uma música de penetração maior diante do público e tal, mas eu acho como obra, inclusive que retrata de repente o amadurecimento de um autor, Roda Viva é realmente o grande passo do Chico Buarque. É assim, a primeira música de colocação total do Chico, tá entendendo? Uma colocação de crítica ao mundo, de autocrítica em relação a esse mundo, quer dizer, é uma música mais totalizante de Chico como homem, autor, compositor, pessoa participante no mundo moderno, tá entendendo? Eu acho mais isso. Aqui está, senhoras e senhores, um homem tranquilo, Gilberto Gil. Às 6 horas da tarde, aproximadamente, chegaram a mim e disseram, olha, o Gilberto Gil não vai vir cantar o domingo no parque. Eu falei, como não vai vir cantar? Não vai vir, ele não vem, falou que não vem.
Aí saí correndo e fui ao hotel, Hotel Danúbio, que era na Brigadeiro Luiz Antônio, onde estava hospedado o Gilberto Gil, que naquele tempo namorava a Nana Caymmi. Bati na porta, a porta foi aberta, era a Nana, falou, ah, doutor Paulo, dá uma olhada aí para ver como é que está o Gil, né? Eu olhei, ele estava estirado na cama, sem nenhuma condição de levantar e cantar daí a 2 horas. Aí eu disse à Nana, então, ela me disse, o senhor quer dar um banho nele? Eu falei, estou aqui para fazer o que for possível, né? Porque eu participava realmente e ativamente das coisas. Levamos ele no chuveiro do hotel, demos um banho nele, foi para a cama, vestimos ele, eu vesti as meias do Gilberto Gil, e ele decidiu, então, fazer tudo isso e cantar, cantou. E foi maravilhoso, né? Domingo no Parque foi o segundo colocado. Eu estava morrendo de medo de cantar. Isso. Morria de medo de cantar, participar num concurso. Enfim, submetido a um exame. Eu tinha pânico de provas. E fazendo prova com uma série de questões polêmicas, complicadas, né? Tendo que ser aprovado e já submetido a uma reprovação antecipada, já bastante ampla, já muita gente me condenando por estar fazendo aquilo e tal. Então, era uma provação que eu ia viver. É uma prova nesse sentido, né? Eu só me recordo de uma agonia tão grande, até maior, logo em seguida, no dia que eu fui preso. Era esse tipo de dimensão, de pavor. Eu tinha, me sentia apavorado com aquilo tudo. Mas quando o medo começou a baixar, o pavor começou a baixar e você começou a entender qual foi a reação provocada pelas pessoas, pela sua música, que as pessoas tinham gostado e tudo mais, o que vinha na sua cabeça? Aí era compensação, né? Dizer, bom, pelo menos que bom que alguém gostou, quer dizer, alguém não viu aquela alma penando ali naquele palco. Alguém viu outra coisa. Por isso que eu estava dizendo, quando eu vejo as imagens hoje, eu fico admirado de que as imagens não tivessem gravado, na verdade, um fantasma, que era o que eu era naquele momento ali, naquele palco. A música que vem logo a seguir é de outro compositor que procura dar, segundo afirma, um som universal na música brasileira. É Domingo no Parque. Os Mutantes. Os Mutantes irão cantar num arranjo de Rogério Duprá com Gilberto Gil. Da brincadeira, Ei, José. O rei da confusão, Ei, João. Um trabalhava na feira, Ei, José. Outro na construção, Ei, João. A semana passada, no fim da semana, João resolveu não brigar. No domingo de tarde saiu apressado e não foi pra Ribeira jogar. Capoeira pra Ribeira. José, como sempre, no fim da semana, guardou a barraca e sumiu. Foi fazer no domingo um passeio no parque, lá perto da boca do rio. Foi no parque que ele avistou Juliana. Foi que ele viu Juliana na
roda com João, uma rosa e um sorvete na mão. Juliana, seu sonho, uma ilusão. Juliana e o amigo João. O espinho da rosa feriu Zé, e o sorvete gelou seu coração. Sorvete e a rosa, oi José. A rosa e o sorvete, oi José. Oi dançando no peito, oi José. Do José brincalhão, oi José. O sorvete e a rosa, oi José. A rosa e o sorvete, oi José. Oi girando na mesa, oi José. Do José brincalhão, oi José. Juliana girando, oi girando. Oi na roda gigante, oi girando. Oi na roda gigante, oi girando. O amigo João. O sorvete é morango, é vermelho. Oi girando e a rosa, é vermelha. Oi girando, girando, é vermelha. Oi girando, girando. Olha a faca, olha o sangue na mão, ei, José. Juliana no chão, ei, José. Outro corpo caído, ei, José. Seu amigo João, ei, José. Amanhã não tem fim, ei, José. Não tem mais construção. Não tem mais brincadeira, não tem mais confusão. Você estava no júri quando ele apresentou essa música. Qual foi essa reação? Eu fui, foi engraçado, né? Porque eu fui, quando eu soube, né, que tanto ele como Caetano iriam se apresentar com grupos de rock. E eu fui com má vontade. Fui com má vontade. Falei, pô, grupo de rock, a música. E aí aconteceu essa coisa maravilhosa, né? A estética venceu as minhas velhas convicções. Porque as músicas eram maravilhosas, tanto Domingo no Parque quanto Alegria, Alegria. Domingo no Parque eu considero uma das maiores músicas já feitas em todos os tempos do Brasil. É uma música muito bonita, muito bem feita, muito inteligente, e que o Gil cantou muito bem. E eu fiquei tão entusiasmado, né, que eu, na verdade, eu votei na hora, para primeiro lugar, no Ponteio, na final, e segundo no Domingo no Parque. Mas ao sair eu acho que eu devia ter votado Domingo no Parque. Temos aqui um dos rapazes dos Mutantes, como é que você chama? Arnaldo. E o outro como é que chama? Sérgio e Rita. E a Rita. Primeira vez que vocês participam de um festival de música popular brasileira, não precisa nem dizer que isso todo mundo sabe. Agora me diga, qual foi a primeira impressão de vocês, assim, aquilo que deve ter sido talvez um choque quando o Gilberto Gil chegou e disse assim: quero vocês com guitarra elétrica para participar do meu número no terceiro festival. Nós achávamos que dava certo mesmo. Ô, cara de pau, ninguém caiu sentado para trás? Não, ele estava no estúdio. Ele estava no estúdio de gravação, nós estávamos fazendo a gravação da Nana, do Bom Dia, onde eles faziam, ele fazia violão, o irmão dele fazia guitarra. Aí eu não conhecia, o Rogério Duprat, que é o arranjador da minha música, virou e disse assim: olha, Gil, esses são os Mutantes e tal, eles são bacanas e tal. Eu digo, aí que tal você usar, Rogério, os meninos no arranjo? Vamos falar com ele? Vamos. Aí falamos com ele, ele disse: oba, que bacana. Bom, a verdade é essa, eu acho um grande valor no gesto do Gil e um grande valor no gesto do Caetano Veloso, o seguinte: que a gente deve somar qualidades, claro, e nunca, claro, dividir qualidades. A gente deve dividir os defeitos, que assim fica com menos defeitos, e somar as qualidades. Toda contribuição é útil. É o que eu digo todo dia. Quer dizer, eu encontrei esses três jovens, dois rapazes e uma moça. São excelentes. Excelentes instrumentistas, excelentes pessoas, como sensibilidade, como percepção artística. Quer dizer, por que, de repente, eu vou me privar desse valor que está junto a mim, que pode contribuir para o meu trabalho, para o trabalho de todos? Acho besteira. Então eu peguei os meninos mesmo e disse: vamos lá, e acabou. E foi um Domingo no Parque completo. Eu vou trazer o Roberto, porque eu morri de inveja. Ele contou pela Jovem Pan uma piada que eu exijo que ele conte aqui pela Televisão Record.
Não é piada, não, é verdade. É verdade? O que, que aconteceu? O ponteio foi desclassificado. Por quê? Porque não tem mais viola pra tocar, o Sérgio Cabo quebrou. Eu sabia que era piada. Obrigada, Bruno. Para que eu pudesse minimamente contribuir para o projeto tropicalista que teve que se destacar, então, do resto, eu tive que, o tempo todo, que ser puxado pelo Caetano. Puxado, literalmente, pelo Caetano, puxado por ele. Vamos lá e tal, e coisa. Porque, por mim mesmo, eu não teria feito a cisânia, né? A divisão, aquilo tudo era uma agonia para mim. Eu não... Não é o espírito da minha música não é esse. Minha música é... É o homem, né? É o que ela quer ser, né? Então não cabe divisão nenhuma, nada que aqui até aqui é uma coisa que até aqui. Não era. Eu, então aquilo tudo, o tropicalismo foi a fase agônica da minha vida musical. Eu fiquei um pouco sozinho, né, nessa história. Eu fui um pouco escolhido para ser o representante do que seria uma música conservadora, ou uma atitude conservadora, ou uma postura conservadora, ou um cara velho, ou isso, eu era isso, né? E era um pouco a coisa, jovem contra o velho. Ninguém quer ser chamado de velho, mais com 23 anos. Ele aponta isso como também uma decorrência do surgimento do tropicalismo, que foi visto como um movimento jovem, né? Eu não tenho dúvida. Tá certo. Isso é simplesmente documental. O que o Chico disse é simplesmente documental. Ele se sentiu só e ele tinha todas as razões para se sentir só, porque houve o tropicalismo eclodiu e... por um momento parecia que tudo mais... Quem discordava do tropicalismo discordava. Na verdade, ainda a maioria discordava. O Chico ainda tinha um apoio maior do que nós. Mas você sozinho, com 23 anos, entendeu? Ouvindo restrições que nunca tinham lhe ocorrido que aparecessem, entendeu? Como que identificando você com coisas passadas e dizendo que a coisa jovem estava com aqueles outros. Eu sou mais velho do que o Chico, um ano. Nós fomos ver um show na boate. Exatamente, o show do Caetano. Assim, o Caetano estava com essa coisa de... Na sucata. Se jogar no chão, fazer aquelas coisas. Coisa que a gente não estava entendendo direito o que era. Aí nós fomos ver esse show na sucata, que o Aquiles está falando. Aí nós estava assistindo o show e eu não estava entendendo nada. Olhava aquilo, tal, que estranho, o cara caía no chão, não fazia, não sei o que e tal. Aí fui ao banheiro. Uma hora fui ao banheiro. Cheguei no banheiro, estava o Erasmo. Já estava o Erasmo fazendo xixi, eu e ele fazendo xixi um do lado do outro. E a gente meio olhou um assim... A gente não cruzava muito no negócio de Jovem Guarda e MPB, né? Quer dizer, ele sabia quem eu sabia quem ele era e tal. A gente não... Aí ele olhou para mim assim, olhou e falou assim... Porra, não estou entendendo nada. Eu também não. Ô Veloso, define aqui para os ouvintes da Rádio Record, da Jovem Pan e para os telespectadores do Canal 7, em palavras bem simples assim, que eu li no jornal uma porção de coisa e não entendi bem. Música pop. Define. Ah, isso é meio difícil de definir, porque é um pop não, nem sei se o que a gente está fazendo é pop, tá entendendo? Isso é um negócio que eu admito como termo, porque, de alguma forma, a gente está tendendo para um tipo de cultura pop, quer dizer, de assumir todas as formas da cultura massificada e tudo mais, entende? Por exemplo, revista em quadrinhos é uma coisa pop, entende? Pop é aquilo que é. É apenas é o que é e o que acontece. Pop é do popular inglês, parece negócio de arte de massa, quer dizer, um negócio feito, quer dizer, utilizando aquilo que tem sucesso de massa, todos os elementos das coisas que têm comunicação direta com a massa, entende? Quer dizer, tem a pintura pop que tem... Então, o Veloso pop, porque maior comunicação com a massa do que Caetano Veloso, eu tô pra ver ainda nesse tempo, hein? Sei lá, eu vi que eles estavam tentando uma outra coisa, mas eu acho que toda a história da Tropicália
gira muito em torno da atitude no palco, do tipo de roupa, de ficar uma coisa mais jovem, como eles diziam, sei lá, mais moderna, porque as roupas eram, né? E como eu era dos mocinhos caretas, entendeu? Eu me lembro que a gente cantava de smoking. Eu concordo que é realmente uma bobagem você botar um smoking para cantar. Mas, enfim, aí ficou uma coisa mais ou menos assim, entendeu? Eles ficaram mais jovens do que a gente. Isso é verdade. Entre aspas. Marília Medalha, como vai você depois da música apresentada? Eu tô realmente muito emocionada e cantei a música assim, nem sei como, viu? Cantou muito bem, eu posso dizer para você. Marília, fique emocionada pra cima, que você tem a impressão vai ter que cantar de novo. É, mas eu achei uma beleza, eu fiquei apreciando o público, assim, achei uma beleza, esse teatro lotado, todo mundo cantando junto, né? Eu chorava e cantava junto. Você tá chorando o que eu tô falando aí. Cuidado, hein? Eu posso dizer que tá de cílio postiço? Porque agora toda mulher usa, disse, eu também não tô. É? Já disse, não é? Não, porque é uma coisa danada, a gente chora, cai o cílio, sabe? Edu Lobo. Cidinha falou agora há pouco em chorar, não sei o que mais, eu tava lá embaixo e eu vi o Edu Lobo, Cidinha, aqui, se a música tivesse mais um estribilho, o rapaz ia chorar. Verdade, Edu? Pode ser que você tenha razão. Não, eu vi, eu percebi. Ainda tá vermelho o olho, olha lá. Eu fui aguentando até onde mais ou menos pude, depois quando olhei pra Marília, vi que o olho tava cheio d'água, também foi meio difícil aguentar um pouco a parada. E o povo com aquele entusiasmo bárbaro pelo seu ponteio, hein? Uhum. Tá bom, Edu. Felicidades a você, rapaz. Muito obrigado, Randão. E que esse ano seja, em todos os sentidos, o ano de Edu Lobo. E agora, a melhor canção de 1967. Yes. Vamos chamar o autor de Ponteio, Edu Lobo, com a sua parceira Marília Medalha, interpretando. Nada melhor do que Ponteio como música de festival. Ponteio tinha todos os ingredientes. Era uma música de mensagem política, isso uniu a plateia. Tinha a letra do Capinã. É excelente, o Capinã é um grande poeta. Sempre foi, antes do festival ele já era. E a música do Edu, maravilhosa. Uma música que erguia, né, que levava para cima, né? Que levava embora. Teve um detalhe que ninguém percebeu, mas que foi uma coincidência junguiana. Foi que, não tendo o Sérgio Ricardo entrado e atirado a viola na plateia, o refrão do outro dizia: quem me desse agora eu tivesse a viola para cantar. Né? Essa foi uma coisa que passou por baixo do pano, despercebida, essa coincidência junguiana, né? Como quem diz, não se atira a viola fora. Tava todo mundo correndo ali, era uma corrida. Então, lógico que a competitividade ia... Mas isso faz parte do festival, fazia parte, isso aumentava o Ibope. As pessoas apostavam, eu me lembro de gente xingando na rua, olha, aquele Ponteio vai perder... Porque eu apostei não sei quanto na música do Caetano, você vai perder, você vai se danar. E o outro dizia assim, apostei em você, não vai perder não, porque não sei o que, tem uma grana. Sabe essa coisa? Você vira uma espécie de cavalo. Uma espécie não, você vira um cavalo. Você acha que, de certa forma, o Ponteio te afasta dessa... O sucesso do Ponteio te afasta um pouco dessa... Olha, vida? Não foi por acaso que 10 dias depois dessa vitória do Ponteio, eu fui para a França e fiquei lá 2 meses. Tinha uma proposta de um cassino com a Nara, estava morando lá, e eu topei correndo. Sabe, porque eu acho que fica muito centrado numa música, e as pessoas querem ver você cantando essa música, e eu não tenho uma música só, entendeu? Quer dizer, me lembro de ter feito um show uma noite com a Marília, que a gente foi para 2 clubes diferentes na mesma noite.
Quer dizer, tem um lado que é bom, mas tem um outro lado que é meio excessivo, é meio muito, entendeu? É, quando você olha pro Edu de 67, com 22 anos, como que você encara aquele garoto? Pois é. Engraçado, eu não encaro muito como garoto, não. Eu tinha vida... Minha vida era mais... De certa forma, mais madura. Eu acho que eu me preocupava muito com essas coisas, com a carreira, enfim, com a música. E eu acho que eu sempre fui muito obsessivo com isso. Sei lá, que tipo de música fazer. Quanto tempo será que eu vou durar? Quando é que vai acabar esse negócio de fazer música, entendeu? Como se fosse um... feitiço, de certa forma, que podia durar um pouquinho de tempo e acabar. Eu ouvia falar muito essas coisas, assim, compositores do mundo inteiro, que estavam não sei aonde, aí veio uma ideia de uma melodia genial, que o cara saiu correndo para casa e tal. Eu nunca tive, nunca nenhuma melodia veio atrás de mim. Aí eu estou fazendo esse dever aqui, porque vocês estão me pedindo para falar. Mas juro que eu não fico pensando muito nessas histórias velhas, pensa, às vezes eu vejo uma foto, olha que bonitinho. Ai, como era bonito. Como o tempo passa. E pronto, não vou falar aqui. Não tenho saudade demais, a não ser do fato mero de ser fisicamente mais jovem. Disso eu tenho saudade. É muito melhor. Quando você tem 24 anos, do que quando você tem 66, entendeu? Do ponto de vista básico, primário, entendeu? Seu corpo, sua agilidade, sua flexibilidade, sua resistência, entendeu? Isso é melhor mesmo, você sente essa alegria sem pensar nela quando você é jovem, entendeu? E depois que você não tem mais isso, com o envelhecimento, você acha que isso é uma coisa que dá para sentir saudade. Mas do resto das situações, por exemplo, não tenho muita saudade. Os filhos, a morte de um filho, os casamentos, enfim, os atares e desatares, os quereres e os fazeres e desfazeres. Ah, tudo me deu mais. Mas, como é que eu podia dizer? Então, as palavras são muito difíceis, mas me deu mais paciência com a vida, com as coisas, me deu mais capacidade de tolerar, capacidade de viver as dificuldades de uma forma mais íntegra, com a minha integralidade, com o meu ser inteiro, e não aquele tão dividido que eu tinha, não é? Quando era mais jovem. Hoje eu tenho coragem de dizer que não tenho medo da morte, né? Uma música, por exemplo. Coisas assim desse tipo. Então, e ao mesmo tempo, coragem de dizer que também tenho medo da morte, né? Me dera agora eu tivesse viola pra cantar. Me dera agora eu tivesse
dia claro quase mim. Era um canto calado sem mover. Violência, viola, viola. Era a morte letal. Era um dia claro quase mim. Tinha muito de longe quebrar, mas não era de nome. Esse só sabia das sombras. Jogar as violas no mundo, mas fui lá no fundo buscar. Se eu tomar viola, comprei. Meu canto não posso parar. Escolhe o seu cantar.